pronto, tá, tchau. Eu nem tava vendo que a gente tá aqui. Alexandrina Bispo dos Santos, nós vamos ter que fazer um acordo. Ah, diga. Ou esse telefone ou eu. Tá bom, Chico, nem liguei. Escolhe, já. É, Adriana. Tá bom, Alexandrina. Ô, Chico, então desliga ele. Alexandrina, hoje o que, que vai ser, então? Camarão na moranga. Na moranga. É, mas isso aqui não é moranga, né? Não, mas é uma abóbora, né? É, uma abóbora. É, mas a gente pode fazer... Porque essa aí a gente achou que tinha um sabor melhor. É, essa daqui é. Ela é. Tem um sabor mais forte, uhum. Porque a moranga é meio sem graça, né? É. Essa aí é a abóbora japonesa. Ah, então, tá. Que vai na receita, Alexandre? Vai todos os temperos no camarão, aí depois faz que nem um estrogonofe e joga dentro dela. Ah, você faz separado, então, o camarão? É, faz separado. Ok. E depois põe no fogo, vou passar óleo nela, enrolar no papel alumínio, uhum. E pôr no fogo. No forno? É, no forno. Quanto tempo? Aí o tempo eu não sei. É até ficar bom. Até ficar bom. Tá bom. Ó, beleza. Eita lasqueira. É que eu já comprei o camarão limpo pra você no seu trabalho. Ih, beleza, viu? Mas tem que aferventar antes pra tirar esse gosto do mar. Ah, é? É. Mas esse gosto é gostoso, não é? Não, não fica bom. Não? Não fica. Ai, meu Deus. Fica com gosto de terra. Sabe? Não fica bom, não. Então você vai jogar fora essa água? Eu vou. Ok. Não vou pôr com isso aqui, não, que fica com gosto de terra. Beleza. E aquela gosto daquelas maresias do mar. Tem um monte de gosto. Que não é bom aí. Ok. Vou lavar a abóbora japonesa. É bom lavar com sabão mesmo, né? Você tira a gordura e fica uma abóbora light. É. Mas eu Chico, passa bem sabão aí. Ela não tem gordura aqui, Chico. Eu vou pôr gordura nela. Você viu, Chico? Eu vou pôr tudo. Eu vou pôr gordura nela, mas ela aqui não tem gordura, não. Essa abóbora é mais dura que a outra. É. Essa daqui é dura até pra cortar. É, vamos ver se vai demorar um pouco mais pra cozinhar, pra amolecer, né? É. Ah, mas tu já vai abrir já? Já. Por que não abre depois? Por quê? Tem que cozinhar com sal, é isso? Eu vou tirar a semente dela toda. Ah, igual aquela lá. Fazer. Entendi. Mas não pode, será que não podia tirar depois a semente? Depois que... Como assim? Como ficou mais mole? É mais fácil abrir. É, porque é mais fácil de abrir. É, se tirar depois ela vai espatifar e vai quebrar. Filho. Ah, é? Acorda. Então eu acho que eu que vou ter que fazer isso, Alexandre, porque não, isso é muito duro. Deixa eu ver, Chico. Eu não sou tão fraca assim, não. Tô fazendo cesárea. Deus me livre, cesárea, hein? Tô fazendo cesárea na abóbora. Tá vendo que é um cesárea esse aqui? É. Não é fácil, não. Ah, nasceu a criança. Nasceu a criança. Agora deixa eu acabar outro negócio. Minha mão tá limpa, viu, Chico? Eu não duvido nada que você vai lá querer lavar essa abóbora aí depois. É, tem que passar uma aguinha tá aqui vendo? Dentro. Tem que passar uma aguinha aqui dentro. Ai, que cheiro bom. Uhum. E essa abóbora aí, você aprendeu a fazer onde, Alexandrina? Essa abóbora é lá na Bahia. É? É. Ah, isso foi com Dona Ciá? É. Ah, que legal. Então você vai fazer do mesmo jeito que ela fazia? Do mesmo jeito que ela fazia. Por isso que você não quer mudar a gota leite de coco? Não, porque lá não colocava leite de coco. Então é só o camarão, é só o camarão, tempero e o creme de leite. E o creme de leite. Mais nada? Não, mais nada. E a vontade de comer só? É. Ela fazia até carne seca, assim. Aí dentro? É, carne de sertão. Aquela carne lá que a gente comprou na feira. Sei. É boa também. Mas então, mas ela fazia isso no forno ou fazia na panela ela com água? Ela fazia na panela, mas... Na panela com água. É,
Mas agora nós vamos fazer do jeito moderno. É, no forno. Nossa, olha que da hora. E aí dentro, na hora de cozinhar, vai sal ou não vai? Como é que é? Não, não pode pôr sal aqui dentro. Não põe nada aí. Só o sal que tem no creme já vai cortando aqui dentro. É igual o açúcar. Não pode. Aqui você passa óleo. Tá, então vai cozinhar sem nada, sem nada, tempero. Sem tempero. Sal no creme de leite? Então, põe no tempero. Ah, no tempero. Tá certo. Porque vai ser um tipo um estrogonofe. Vai ficar fazer. Gostoso, porque essa abóbora é bem docinha. Nossa, é. Olha que bonita, olha. É, vamos ver. Nossa, é... A abóbora tá muito bonita. Tá, olha. Bonita. Essa abóbora é sempre gostosa. É. Até eu como ela com leite. É? Eu cozinho ela e como com leite. É uma Mas delícia. Dessa mesmo? Dessa japonesa? Dessa mesmo. E uma patroa minha faz doce dela também. Com a casca. Com a casca, igual, né? Igual é legal. Faz com essa, faz com a casca. Se também se quiser fazer com creme de leite, pode fazer. Vai ficar boa também do mesmo jeito. Legal. Deixa eu lavar ela aqui. Passar uma... Como a Alexandrinha tem mania de lavar tudo, né? Vai lavar. Olha, você vai ficar muito bom. Olha, vamos deixar ela para enfeite? Não pode deixar. É. Deixa aqui, olha, ela só para enfeite. Guardar as coisas dentro. Ela vai guardar as coisas dentro. Põe ela aqui para enfeite. Tá bom. Aí, cozinhou já? Só para ferventar eles, para tirar esse gosto do mar. Aí, ó. Ah, você nem ferveu, né? Só esquentou. Ferveu. Já ferveu? Já. Se quiser, tira isso aqui, ó. Isso aqui, mas isso aqui é um trabalho danado, ó. Não, não precisa. Vai, não, tô doido. É, ó. É, mas que nem ela falou, quando tá frito, come. É, quando tá frito, come. Come com tudo. Triste de um bicho que engole outro. Como é que é? Tripa de um bicho que engole outro. Triste de um bicho que engole triste. Outro. Ok. É triste de um bicho que engole outro. Nada. Alexandrina, tu não vai ligar o forno e botar abóbora, não? Hã? Não é melhor já ligar o forno e botar abóbora? Que daí já vai fazendo. Já vai fazendo, né? É, pode ser. Ok, agora você vai preparar a abóbora para colocar no forno. É. Com um pouco de manteiga. Ah, você vai fritar sozinha hoje? A cebola pro estrogonofe de camarão. Ah, porque você vai fazer tipo de um estrogonofe. É, de camarão. Uhum. E o pimentão, não vai? Ah, vou, peraí. Esqueceu, aí. Né? Esqueci de novo, peraí, Kiko. Pera aí, Kiko. Onde é que tá a sua cabeça? No pé, no pescoço. Peraí, peraí, me chama aí, me chama aí. Ô, Kiko. Você perguntou onde é que tá a minha cabeça? É. Tá no pescoço. Não é minha vida que hoje vai fazer as coisas. Foi. É. Hoje eu estou cansada. É. Hoje eu tava cansada. Fazendo coisa demais, né? Não, não é. Não sei. É que eu tava cansada e eu tô levantando 5:30 da manhã. 5:30 todo dia eu tô levantando agora. Ah, é? Pode vir. É? Pode vir, Murilo. O que é isso aí na sua mão, Alexandrina? Eu vou pegar... Não, esses negócios aqui, ó. Isso aqui? É pedido pra ele botar a mão nesse forno, que ela chama de manteiga. É manteiga... É quali. Faz a propaganda agora. É a quali. Olha, é qualidade. Quali, é qualidade. Eu não acredito que você vai usar isso, Alexandrina.
você não falou pro Chico trazer manteiga. Tem que ter falado, filha. Eu trazia manteiga. Não, mas eu quero essa que eu vou fazer. Ai, meu Deus do céu. Quer que eu pegue na padaria? Não. Chico, não. Já foi. Já é tarde, agora é tarde. Mas ela vai te patrocinar, deixa eu ver. Eu tô com medo dele nesse forno. Não, ele sabe. Não, ele não se queima, não. Eu já pus a mão dele. Alexandre, quando você for fazer alguma coisa, me avisa antes. Tá bom. Porque senão eu fico perdido aqui também. Tá. Okay. Ah, você já jogou aí dentro. Eu nem vi você jogando, então. Peraí, me fala o que você vai fazer. Aqui eu vou pôr. Aqui eu já pus a cebola e vou pôr um pouco de manteiga. Mas pra que você vai fazer isso aí? Pro estrogonofe. Você vai fazer um estrogonofe com camarão. Com camarão. Pra jogar dentro pra da jogar moranga. Pra jogar dentro da moranga. Isso, então tá bom. Tá bom, Chico? Okay. Eu preciso entender o que tá acontecendo aqui, senão eu não sei. Deixa eu pegar uma colherzinha. Peraí. Ô Chico, aqui ó. Tá bom. Aí não precisa, não vou pôr óleo. Entendeu? Lógico, você já tá botando esse tanto de margarina aí, né? Não é muita, não. Porque eu vou fritar a cebola aqui. Ok, só a cebola que você vai fritar? É, eu vou pôr cebola, depois eu ponho sal. Deixa eu achar uma colher aqui que eu não gosto de mexer com a margarina. Não vou pôr muito sal, não, porque não pode muito sal, viu? Pra não ficar doente. É. Quem falou pra você que sal faz mal? Eu sei. Ah, é? Eu sei, eu nunca... Mas você não pegou do nada isso? Não, falou. Não, eu peguei, eu sei que sal não faz mal. Outro dia tinha um médico ensinando que esse sal aqui não faz muito mal. Eu vou trazer um médico aqui pra falar pra você da margarina também. Ah, tá, diga ele que vem. E aí, essa cebola tem que dourar, é isso? Tem que ficar douradinha. Por isso que eu vou mexer ela aqui para ela ficar douradinha. É que, ó. Eita, Murilo, eu vou ter que depois fazer um remédio ali pro Murilo. Tá bom. Senão vai queimar a panela. E agora o camarão? Agora o camarão. Vai dar coisa minha, coisa assim? Tá uma delícia aqui, cozinhar. Um gostinho de manteiga. Isso. Ah, nem vou falar nada, viu? Ah, não, Chico, fica quieto. Olha lá, Chico. Fala não, Chico, fica quieto. Eu vou comer e vou te falar depois. Nossa, o Chico vai falar assim, nossa, Alexandre, tá uma delícia. Uma delícia. Nossa, Chico, é? Agora os temperos secos. Agora um pouquinho de pimenta do reino. Tempero baiano. Ó, tá vendo? Agora o colorau. Açafrão não? Não. Não pode fazer a propaganda do colorau. Oba, olha quanto. Ah, esqueci de falar que é apimentado isso aí. Ah, é? Mentira. Só pra assustar você. Você tem que ficar bem vermelho mesmo, hein? É. Vai ser camarão com força. Com força? Com força. Camarão com força. Com essa cor, né? Nossa. Já deve ficar bom, já. Posso experimentar, Alexandre? Pode. Eu quero experimentar, mas eu quero experimentar o camarão. Ah, tá. É, o gosto do camarão. Um só dá? Dá, um só dá. Tá ótimo. Tá ótimo, tá? Muito bom. Tá bom. Tá bom, tá? Falta nada. Não, se você quiser botar um pouco de sal, porque o creme de leite vai... É porque o abóbora também, né? É, ela é doce. Ela é doce. Pô, mais um pouquinho só. Acho que dá, sim, pra pôr. Isso. Nossa. E o creme de leite você coloca agora ou depois?
agora. Vamos fazer o comercialzinho da Nestlé? Tá nem três, alguém. Isso é com você, viu? Aí, ó. Nossa, esse daqui é bom mesmo, cara. É melhor esse creme. É. Eu não gosto de comprar de caixinha também, não. As meninas que têm mania de caixinha. Ai, eu pensei que tava chorando, mas não tá não. Já passou uma hora. Então vamos tirar. Vamos ver se tá bom? Vamos. Olha o barulhinho. Cuidado. Quer botar na mesa ou vai botar? Na mesa. Tá com cheiro bom. Olha. Eu acho que cozinhou, viu? Vamos ver. Tem lugar que é mais duro, né? É. Mas o negócio é lá dentro que tem que estar mole, porque essa casca é mais dura que o miolo. Esperta com o gato aqui, você vê. Pera aí, eu pego rápido. Que bonito. Eu acho que tá sua bom. Mão nem sente mais. Não. Caramba. Aqui ainda tá bom de fazer bala de coco essa mão. Ó, eu acho que ainda tem que pôr mais um pouquinho, né? Mas lá dentro não tá mole? Tá. Mas eu acho. E fora ela tem que estar durinha mesmo para segurar. Tá. Tá, amor. Tá aqui. Leva pra titia. Mas olha, veja aqui uma coisa. Veja você com a sua mão. Você acha que já tá bom? Tá bom. Tá bom? Arranca um pedaço pra você ver. Arranca com a colher. É, mas é que eu tenho que ver com a mão. Com a mão. Pra ver se ela tá. Tá. Na do meio, Adriana. Não, tá boa. Não quer um garfo? Não, não precisa não. Tá boa. Tá saindo, não tá? Tá saindo. Quando ela tá saindo com palito, é porque ela tá boa. É. Aí, ó. Alexandrina, agora, conselho de amigo. Desliga o gás, senão você vai ter que comprar um botijão mais muito rápido. Nossa, você... aí acaba com... Aí é pra acabar com o piqui de Goiás mesmo. É pra acabar com o piqui de Goiás. E agora, Alexandrina? É só despejar o camarão dentro? É. Aí você vai dar uma esquentadinha e jogar lá dentro. E jogar lá dentro. Acho que mas falta um creme de leite ainda aí, né, tia? Eu vou pôr. Você não esqueceu não, né? Não, eu tava querendo esquecer. Por quê? Pra pôr no doce da abóbora da gente que a gente vai fazer amanhã, ué. Ah, você tava me enrolando já. Né? Chico. Não, vamos fazer só com esse então, é. Acho que dá. Ô Chico, experimenta isso aqui agora pra você ver que delícia. Não, mas já sei que tá bom. Eu não. Vou experimentar com abóbora. Ah, tá. Experimenta aqui, Adriana. Você não pode comer? Eu posso sim. Você pode? Eu posso. Deixa eu pegar uma. Experimenta. Tá uma delícia. Já acordei. Experimente. Deve estar maravilhoso. Não precisa mais creme de leite, não. Não precisa, não. E você vai botar uns coentrinhos picados por cima também? Vou pôr inteiro assim pra enfeitar em cima da abóbora. Sim. Alexandrina ficou bem grossinho. Nossa, ficou. Isso aqui, nossa mãe do céu. Isso aqui com pão. Isso aí com isso aí é bom já. Nossa, não vai nem caber tudo. E a tampa, Alexandrina? Peraí, Chico. Tô muito empolgada, Alexandrina. É um vulcão. Não, é que encheu demais, eu não vi, eu nem percebi que tava enchendo demais. Mas se você quiser pôr, pode deixar cair na casca. Mas se quiser tirar do papel alumínio, pera aí. Ergue o papel, eu vou erguer aqui, vocês puxam o papel alumínio. A bandeja tá limpa. Tá limpa? Claro. Mesmo? Claro. Olha que lindo. Deixa cair aqui um pouco. Que a gente vai comer a casca, não vai? Ela ainda vai botar mais. É, que é pra cair. É um vulcão aqui. Na abóbora. Ela quer que caia tudo mesmo. É. Ah, fica bonito. Vocês não sabem que era assim que eu fazia, menina? Era assim, é? Era assim que ela fazia. Que lindo, rapidinho. A dona Tia pode não ter ido pro céu, mas que ela me ensinou bem, me ensinou. Ela pode não ter ido pro céu. Que ela me ensinou muito bem, me ensinou.
Chama os cachorros. Chama os cachorros. Acho que não é na Maria Brava, passa para a mesa. Aí, tá pronto a moranga. Ainda tem mais morango aqui, mais camarão aqui. O que é esse negócio debaixo de da mesa que o povo fala? O programa da Ana Maria Braga, ela chama os cachorros. Que ela tem um monte de imã de geladeira de cachorro. É. Ela não pode agora aberta, deixa eu pôr fica os cachorros latindo. Deixa eu tirar isso aqui que tá muito feio. Tá? Nossa, ficou lindo. Apesar daquele negócio que ela botou que tem na caixinha, em vez da manteiga, fica bom. Porque o aquário é. É o que, Alexandre? É. Aquário é o que, Alexandre? É desqualificada. Não é nada. Aquário é o que, Alexandre? É com o quê? Aquário é bom? Não, bom. Essa comidinha aqui tá ótima. Tá uma delícia. Vamos muito comer. Bom. Vou até botar mais um pouquinho de arroz aqui. Aí, tá vendo? Deixa eu falar um negócio aí, ó. Pessoal, se vocês o quilo do camarão tá caro. Se vocês achar muito caro, pode fazer com carne seca. Carne seca. Uhum. Um franguinho também vai bem, né? Eu sei que com carne seca. Com carne seca. Deve ficar uma delícia. Com carne seca também é meio seco, né? Hã? Frango é meio seco. Frango é mais seco, mas com a carne seca. Fica uma delícia. Carne de sertão. E pra quem é vegetariano, pode fazer com legumes. É, pode fazer com legumes. É. Também. Legumes diferente da do outro. É. É. Diferente. Ó, gente, todo jeito deve ser bom, mas se você tiver com dinheiro sobrando, com camarão é especial. É melhor com camarão. Fica muito gostoso. Vamos comer. Só agora... faltou leite de coco, Alexandrina. Não pode. Não? Não. Mas por quê? Porque hoje ela resolveu que não pode, não, amanhã ela outra aprendeu coisa. Sem leite de coco, então não pode. Eu aprendi sem leite de coco, não pode. Lá onde eu aprendi tinha muito camarão. Ela comprava muito camarão. Amor, essa filmagem aqui vai te custar caro, viu? Eu tô cobrando tudo agora. Ah, é? Ah, é. Vixe Maria! Oh! Ela está te cobrando tudo! Se ferrou! Duda, segura a câmera lá pra mim. Vou cobrar... Não, pode deixar. Tá cobrando, né? Então... Não, já pediu, já contratou, já assinei o contrato. Não, você pode, quem for comer, pode cortar aqui, que tá cortando. Ô, Duda, você não vai experimentar? Come aí, gente. Come aqui. Olha, pode cortar aqui assim, ó, que ela tá saindo, olha. Tá vendo? Ela tá saindo de tanta coisa. A Adriana ferrou com o chifre, tá cobrando tudo. Tô, vai me dar uma roupa indiana. Indiana? É. Ai. Vai me dar uma toalha de banho. Vixe, chifre. É um sol novo. Eita! Por enquanto tá barato ainda. Barato? Tá. Então, pode ser. Pega um carro, pega um carro. Aí não. Pega um carro. Gente, eu não sou tão ruim, eu sou boazinha. É esperta, porque ela sabe que se ela pedir o que não dá, não vê mesmo. Aí não ganho nada, então eu vou devagarzinho. Oi, Bruninho. Tá dançando. Vamos lá limpar o nariz? Não, amor, vai ser que tu tá gargindo. Tá aparecendo aí? Bora. Vamos, fala. Fala que eu te escuto. É isso que tem que escutar. Aí pessoal, depois de uma moranga deliciosa que a Alexandrina preparou pra nós, parabéns de novo, Alexandrina. Obrigado, Chico. Nota 11. Obrigado. É, nós vamos para os abraços da Alexandrina, que hoje tem muita gente pra você. Hoje, né? Tem quatro. Então, Cristina de Vitória da Conquista, Bahia. Um abraço, Cristina, de Vitória da Conquista. Abraço, Cristina. Um abraço pro Marcelo de Tatuapé. Um abraço pro Marcelo de Tatuapé. Um abraço para Maria Cerqueira Dias da Silva, da Bahia. Um abraço para Maria Cerqueira Dias, da Bahia. Um abraço. E agora tem um abraço para Edivânia Carvalho, da Bahia. Um abraço para Edivânia Carvalho Carvalhos, da Bahia. Agora tem outro em algum lugar aqui. Que você aqui, ó. Acha aí. Você tirou a fita. Não. Tá marcado com a fita. Ah, não. Tá com a fita? Aqui, ó. Tá. Aqui, ó. Esse aqui. Ah. Um abraço pra Alexandra de Araçá, Minas Gerais. Um abraço pra Alexandra de Araçá, de Minas Gerais, que ela tá na Itália. Não, essa não é. Não? É outra. Peraí, calma. Você pulou.
Um abraço pra Graça de Goiânia, que está na Itália. Um abraço pra... Desculpa. Um abraço pra... Não, não, um abraço. Graça de Goiânia. Graça de Goiânia, que está um abraço. Um abraço pra ela e as filhas dela. Um abraço. Um abraço. A cabeça dela tá muito boa. É. Um abraço, aí, um abraço pra esse rapaz aqui. O Murilo veio mandar um abraço. Manda um abraço pro papai e pra mamãe. Diga um abraço pro papai e pra mamãe. Um abraço. Agora os meus, vai, gente. Um abraço pra Gracilda de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço, Gracilda. Ramon Rocha de Irajimirim, Bahia. Um abraço. Abraço. Francisca Antônia de Brasília. Um abraço. Abraço. Graziele de São Manuel, São Paulo. Um abraço. Abraço. Vanusa Bento de Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Graziele de São Manuel, já falei, né? Já falei um de abraço. A Vanusa Bento do Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço. A Nuna de São Bernardo do Campo. Um abraço. Abraço. E o Paulo de Atibaia. Um abraço. Abraço. Gente, obrigado pela força que vocês dão pra gente. E agora eu vou perguntar pra Alexandrina. Alexandrina, você ainda tem fé que vai conseguir sua casa? Tenho sim, muita fé. Não vou perder a fé, gente. Então vou botar os dados pra contribuição no fim da conta. Confio em Jesus que eu não vou perder a fé e que eu vou ganhar essa casa. Pessoal, e aí quem quiser copiar as receitas, tem no site www.receitasdaalexandrina.com.br para vocês anotarem todas as receitas, tem os vídeos e tem as receitas por escrito. Ele contando, gente. Tossindo, mas aqui. Gente, tchau, obrigado. Fala, tchau. Fala, dá tchau. Diga tchau. Olha lá, Chico, já apagou. Você não, não deu apaguei tchau. Nada. Dá tchau. Não apaguei nada. Diga tchau, gente. Ei, fala. Ah. Ei.